tinha peidado, porque você tá pensando muito. Atenção aqui. Eu tô ligado no vídeo da boca, não. Eu espero que esteja certo, tá? Porque essa frase pode ter vários. Chicken way, chicken way, hard to get alone, né? Bruno! Peraí. Bota aí, Bruno, tu é do Tropa de Elite. Tropa de Elite. Chicken wing, hot dog and bologna, chicken wing and bologna. Chicken wing, hot dog and bologna. Eu esqueci o resto. Tá. Mas estamos com um jogo incrivelmente incrível. Tô esperando a galera suficiente entrar pra começar. Minha mãe tá dormindo aqui do lado, deixa eu fechar a porta. Ai! Frog vs Modern Law 2 é um jogo que não é de terror e é um jogo engraçado, um jogo divertido. E bem, aqui tá o jogo. Deixa eu ver aqui nas configurações, eu quero pôr volume. Eu quero no modo aceitável. Por algum motivo parece que o jogo tá sem som. Com certeza tá sem som. Play game. Ah não, tá com som. Caramba, Ah, é. Eu já joguei um pouco antes. Eu já joguei um pouco desse jogo antes. E eu sei o que eu tenho que fazer e do que ele se trata. Basicamente, esse sapinho aqui, que é o Frog, tá em uma arena. Ele é um cara que luta em uma arena. E é isso, ele vai naquela arena. Aí você tem que sobreviver a várias hordas com vários chefes. E o chefe final é uma vovozinha que quer te matar. E o seu objetivo é matar uma avó. Não é nem um pouco errado, tá? Tá. Vou aumentar minhas vidas, que eu tinha umas moedas sobrando. E agora vamos pra primeira batalha. Primeira tentativa. A gente tem um ataque normal e ataques especiais. Vamos pra arena, vamos pra arena. Cadê a arena? Ah, e aqui dá pra ver todos os lutadores. Eu só fui até a Horda 2, então por enquanto só tem esses lutadores aqui, ó. Tem o boneco, tem esse cara aqui, que ele é um chefão, o primeiro chefão, esse policial, esse outro policial, esse cara aqui, que é um outro chefão, esse macaco, esse bicho, esse aqui que também é outro chefão, essa menina e esse cachorro. Deixa eu ver os comentários, ninguém ainda. Cara, deixa eu ver se tá... Não tá bem pra... Não tá bom pra... Ah, não, tá bom pra vocês verem, sim. Back. Voltamos. Vamos pra arena, Frog. Ih, meu Deus. Agora começa a batalha de verdade. Agora começa a sanguinolência. Meu Deus. Tá, a primeira horda é o seguinte, eu só tenho que atirar e usar meus ataques especiais. E eu tenho que matar os caras e sobreviver. Ó, o primeiro ataque especial eu uso o quê? Olha só que legal. Ó, são vários tiros. O segundo é o E. E o E solta um raio laser do olho, cara. Que sapo brabo. E aí é isso, você vai sobrevivendo, enfrentando chefes, ganhando moeda pra fazer upgrades. A cada dano que você dá, você solta meio que um tiro que espalha. E ele dá dano nos outros também. Vamos. Aí a gente tem que sobreviver o máximo possível. Vai! Uou! Boa. Acabamos com todos os policiais. FBI, não venha na minha casa, por favor. Caraca, a cada dano que ele toma, ele solta o som do jumpscare dele. No jogo normal, no Five Nights at Freddy's. Toma laser. Sai de perto de mim. Entendeu? Ó, a Horda 1 já tá chegando no fim. Já vou enfrentar o chefe. Que é um policial que solta martelo. E se o martelo me acerta, eu fico atordoado. É um chefe meio dificinho, mas fácil ao mesmo tempo.
quê? Olha ali, olha ele ali. Bertin. Ah, esse é o cara que você joga no segundo jogo, né? Tá, mas não interessa, ele tá vindo atrás de mim. Só olhando os comentários rápido. Vai, vai, vai. O laser dá muito dano em chefes. Tipo, olha isso, cara. Muito mesmo. Olha a vida dele descendo, como é que tá rápido. Vai. Chicken wing, hot dog and balão, né? Toma. A vida dele descendo. Olha como é que a gente tá forte. Deixa eu ver os comentários. Ninguém ainda. Chicken wing, hot dog and balão, né? Macarrão, né? Toma, meu laser de olho. Toma, toma, meu laser de olho. Ah, você vai morrer. Toma. Morreu. GG. Aí ele dropa bastante moeda. Esses diamantes também são muito importantes, porque com uma certa quantidade a gente pode reviver quando a gente morre. Eita. Tudo aqui é muito complicado, porque é inimigo demais. Uma arena muito pequena. Sai de perto de mim, macaco. Toma! Que é isso, cara? É uma granada. Que bicho é esse? É um jacaré? Caraca, mano. Eu, tipo, já joguei essa parte antes, só que eu não lembro o que é esses bichos. Eu só sei que tem um macaco. Mas por que tem esses policiais? O que os policiais têm a ver? Os policiais devem ser mais importantes na história do jogo. E eu tô desprezando os policiais. Todo respeito à PM, tá bom? Ai! Se eu jogar o meu laser em um desses negócios que os macacos deixam, começa a pegar fogo. Entendi, entendi, entendi. Então eu tenho que me preocupar com o fogo também. Chicken wing, hot dog and balão, né? Oh, caramba. As hordas vão ficando maiores, eu acho. Ah, já era. Toma. Todo mundo sai de perto. Entendeu? Chicken wing, hot dog and balão, né? Ai, meu Deus, é muito bicho. Muita coisa ao mesmo tempo na minha tela. Toma. Todo mundo sai de perto. Vai, vai tomando dano do fogo, isso. Ai, meu Deus, agora chegou o chefão. False Cote. O Cote falso. Eu não sei quem é o Cote falso. O Cote é um bicho do segundo jogo. Um gato. Mas esse daqui é o Cote falso. O Cote real foi morto. Pela minha mãe. Ui, Cote, calma. Que é isso, mano? Ah, eu usei o laser sem querer. Toma laser, toma laser. Eu usei sem querer, então eu tenho que aproveitar. Ai, tem bastante vida aqui, ó. Não vi. Quando você tá com um de vida, você dá 3 vezes mais dano. Porque você precisa ser justo, né? O que a adrenalina não faz? Toma, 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 toma. Eu também já matei esse, tá? E eu ganhei a conquista dele. Deve ter algum comentário do Bob Stronda já. Só que eu não tô vendo os comentários. Não, ainda não tem comentário. Não tem quase ninguém vendo. Provavelmente não tem ninguém vendo nesse momento. E eu estou aqui de trouxa. Tá pegando fogo, bicho. Vai morrer. Esse gato vai morrer. Ai, aquela vida ali dá... Nossa, aquilo ali dava muita vida. Matei! Beleza, bastante moeda. Me dá moeda. Moeda é uma das coisas mais úteis nesse jogo. Oh, começou. Caraca, que é isso? Tem algo soltando balas. Meu Deus, tem um cachorro atrás de mim. Mano, que esse jogo virou? Chicken Wing, tem uma menina, mano. O quê? São personagens dos jogos, isso eu tenho certeza. Tenho quase toda certeza que são personagens dos jogos. Só que eu sou burro demais sobre a história do jogo pra saber. Já era, eu vou morrer. Óbvio.
Ai, nossa, fiquei com um de vida. Essa horda já é difícil, tá? Já tá muito difícil. Não, não quero continuar. Muito obrigada. Agora a gente vai pra lojinha. E eu vou aumentar meu dano mais uma vez, que aí eu já vou dar 4 de dano por ataque. Antigamente eu dava 3. É uma avançada bem pequena, mas é uma avançada. Vamos concordar? Na verdade, eu acho que não. Eu vou juntar pra comprar os negócios pra melhorar meus ataques especiais. Tipo, esse daqui. Quanto custa? Ó, pra eles recarregarem mais rápido. Comprei. Nossa, mas. Não, mas esse daqui é muito baixo. Não sei porque eu comprei isso. 0,78 milissegundos mais rápido. O que é isso? Que? Chamar amigos? Tem como chamar amigos? Para o quê? Você tá falando que tem como chamar? Esse jogo tem alguma coisa de online. Eu não sei o que tem de online, mas tem algo de online. Porque eu conectei minha conta da GameDuty, eu também consigo conquistas. E tem um bagulho para espectar aqui. Olha, lugares de espectadores. Ah, não dá pra eu ir. Dá pra ir pra esse? Regras. Dá. Quê? Quê? Hã? Tá, são ingressos. Eu comprei alguma coisa, não sei o que que foi. Ah, é pra eu já começar em uma horda. Eu já comecei na horda 2. Amei, amei, amei. Mas eu começo com pouca vida, né? Chicken wing, hot dog and bologna. Vamos. Toma, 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 toma. Ah, meu Deus. Por que que tem esses macacos? Sério, eu tô muito confuso. Agora eu tiro uma. Acho que não. Melhor não. Não. Esse jogo com certeza não tem nada de online. Eu estou percebendo isso. Mas é, a vida. A vida não tem coisas online. Tem um caminho pra cá. Draco? Eu sou forte, meu poder é incrível. Batalhe comigo. Tá, se eu vencer o Draco, eu vou conseguir ele no meu time. Tá, a dificuldade aqui tá falando que é muito alta. Que isso, mano? Que é isso, Draco? Calma, cara. Que é isso, mano? Mas que é isso, cara? Não pode matar o adversário em campo assim, com tanta agressividade, velho. Mas que é isso? O que é isso? Tá bom, você não. Você por enquanto não. Tem mais alguém? Não. Então talvez pro outro lado tenha alguém. Ó, se você olhar, tem o Draco e tem os gnomos. Então eu tenho que achar os gnomos. Tá, os gnomos devem ser pro outro lado. Mas cara, é tipo muito forte, muito mesmo. Chicken wing, hot dog and bologna. E aí, bichinho? Ah, deve ter alguém pra baixo, né? Que? Quem? Ah, uma estátua. É uma estátua. Ah, então tem vários caminhos, tem mais gente. É bem bom esse jogo.
bem enorme, tem bastante coisa para fazer. É, não tem nada para lá. Mas para algum lugar tem os gnomos, que tem como trocar para os gnomos, então em algum lugar tem. Que fechado. Dá para subir nisso daqui? Não. Ah, peraí, o quê? Banco da Game Jolt. Oi, gente. Tudo bom? Que é isso? Então eu posso guardar meu dinheiro aqui. Tá, então guardo meu dinheiro aqui pra mandar pra Game. Ah, gostei, tá legal, dane-se. Eu não uso muito a Game Jolt. Eu só uso pra instalar os jogos mesmo. Ah, quero achar os gnomos. Money full. Ah, piscina de dinheiro. Quê? Nossa, isso daqui é pra mostrar o quão rico eu sou, hein? Dá pra eu pegar esse dinheiro? Não. Peraí, eu tô preso. Lá, não tem nada completamente inútil. Tá bom, gostei. Não, não queria vir pra cá de novo. Asa de galinha, hot dog, alguma coisa. Combina com alguma coisa, ela é alguma coisa. Praug. Ok, eu não vou achar os gnomos, eu desisti. Vamos mais uma. Que som agradável. Go. Chicken wing, hot dog and bologna. Vamos. Agora eu tô concentrado. Daniel e Thomas. Oi, tudo bom? Oi, tudo bom? Oi, tudo bom? Chicken wing, hot dog and bologna. Asa de galinha, hot dog, alguma coisa, combina com alguma coisa. A gente já vai passar o primeiro sem tomar dano. Eu preciso pegar coração. Tá? Coração é vida. Exatamente, coração é vida, entendeu? KKK, coração. Ai, coração, vida. Se a gente não tiver um coração, a gente morre. Mentira, eu nem sei o que eu tô falando, cara. Eu tô ficando louco. Essa quarentena tá me deixando realmente louco. Asa de galinha, hot dog, balone, comida com balone, toma todo mundo. Olha o Bertin, olha o Bertin. O personagem principal, não sei se do segundo jogo, não sei se do primeiro jogo também, mas é do segundo jogo. Uou, que é isso, cara? Você tá meio agressivo, hein? Ai, vou passar sem perder vida, mano. Pra mostrar o quão bom eu sou.
gente, que um hot dog and balão, né? Toma! Toma, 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 toma! Ah, seu maldito! Seu maldito! Maldita Elis, maldita Elis. Beleza, GG, quanto que a gente ganhou? Bastante. Deixa eu ver, nenhum comentário ainda, ou seja, nenhum sinal de Bob Stronda. Talvez depois ele vá ver essa live e pensar, poxa, eu poderia ter participado. Então sempre que você puder, checa o YouTube, porque eu faço bastante live, ok? É, eu sei que não é comum fazer duas lives no mesmo dia, como tá acontecendo agora, mas... eu posso fazer. Nada me impede de fazer. Chicken wing, hot dog and balão, né? Ah, não, mano. Ah, não. Olha isso, cara. Ah, não. Matei. Vem, pode vir. Pode vir. Pode vir, pode vir, pode vir. Não, pode vir não, pode vir não. Pode vir não, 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 não. Não pode. Ah, tá tudo pegando fogo. Acabei de começar um incêndio florestal sem ser em uma floresta, em uma arena. Quem já começou um incêndio florestal numa arena? Então não é florestal se não é numa floresta. É, cara, eu sou muito burro. Chicken wing, hot dog and balloon, né? Ali, vida! Ah, não! Mano, essa vida foge de mim rapidamente. Estaticamente instável. Ai, que eu tomei dano? Ai, meu Deus, o cote! Chicken wing, hot dog and balloon. Oh, dano crítico. Quanto é que dá um dano crítico? 39? Eu não sei. Talvez depois eu aumente minha chance de crítico, que eu vi que tem isso na loja e é bem barato. Mas eu não sei o que o crítico faz, então não vai ser tão cedo. Ai, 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 eu tô pegando fogo. Cote, cote, tem um diamante ali embaixo. Miau. Meu Deus, cara. Ai, como eu odeio essa menina. Eu não sei qual vai ser o terceiro chefão, mas parece que não vai ser. Vai ser bem pior do que isso. Cara, eu não vou passar disso daqui. As balas vêm exatamente onde é que eu tô. É muita sacanagem, sério. Tá na metade já. Minhas vidas também estão na metade. Então talvez eu viva. Talvez eu não viva também. Talvez. Mas talvez eu viva. Isso, tá tudo pegando fogo. Vai, faz eles pisarem no fogo. Ai, vida, vida. Não, não, não. A vida é muito mais rápida que eu, cara. Yes. Vale a pena se arriscar por uma vida. Porque você vai perder muito menos vida
pra pegar 5 vidas. Isso é muito bom. Ó, já tá confirmado que eu vou aguentar até o chefe. Só que a pergunta é, o que é o chefe? E será que eu conseguirei a conquista dele? Que eu loguei na minha conta da Game Jolt. Oi. Ah, é pra eu botar o remédio. Tá, peraí. Eu sei. Tá, pause, pause, pause. Tem pause. Só nesse? Nesse daqui que eu tô tocando? Tá. Então deita. Ai. Voltei. Tá. Vai. Toma. Ui. Radiação. Esse bicho traz radiação. Que? Ai, meu Deus. Oh. Complicado. Complicated. Mas nada que o poderoso Frog não consiga aguentar. Né? O Frog não vai conseguir aguentar. Alguns, esse daqui parece aqueles RPG, sabe, que demora 2 anos pro chefe morrer. Vai ser isso, porque a minha mira não é tão boa e porque esse chefe aqui é um lixo. Um lixo, eu digo, de difícil. Não porque a ideia não é criativa, a ideia é bem criativa. Eu não esperaria, eu não faria um chefe que é uma bolinha que traz radiação que sai andando por aí. Beleza. Ai, tomei um hit. Mas nós aguenta. Nós é vivo, nós faz erro de português de propósito. Que isso, não! Ai, quando eu tô com a radiação não tem cooldown. Eu só vou perdendo vida e sim, dane-se a sua vida. Toma. Eu não sei porquê, mas o som desse laser me lembra o som do jumpscare do Kit no primeiro jogo. Ué! Oh... Ai, cara, a bolinha muda a direção dela pra vir até mim. Pra vir até minha pessoa. Ah, agora ela tá mais devagar. Beleza, agora ele tá mais devagar. Chicken wing, hot dog and balão, né? Meu Deus, eu vou morrer. Não, isso, boa. Toma. Não, eu vou aproveitar que ele tá muito fraco e pegar muita vida agora. Esse é o momento pra pegar a vida. Uou, haha, te driblei, olé. Olé. Aí, nasceu vida. Olé. Olé. Sai daqui, tá? Senão eu vou te dar mais hit. Daqui a pouco você morre. Ok, bora matar ele? Só dá um... Vou só apertar Q que ele já morre. Ah, ele vai dropar o coração, né? Então não tem problema. Pum. Achievement desbloqueado. Ah, eu usei sem querer. Mas conseguimos uma conquista. Ó, já começou a Horda 4. Tem 84 moedas? Meu Deus, essa coisa tá caramba.
Ai, ai, a radiação passou, finalmente. Enfim, a radiação passou. Já era. Eu ia falar, enfim, a radiação passou, mas eu acho que a gente vai perder. Não, é só não ir pro tiro dela. É só não fazer cagada que a gente tá bem. Mas fazer cagada é o que eu sei fazer de melhor, né? Então, talvez a gente não esteja bem. Mano, odeio essa menina, cara. Fica soltando esses mísseis. Ai, não, já era. Frog acabou de ser esmerilhado. Vai, mais uma. Vamos continuar. Diz que eu continuo da Horda 4. Eu continuo da Horda 4. Sim. Com minhas moedas. Pam, pam, pana, pam, pam, pam. Mas eu acho que eu vou pior, porque lá eu tava com mais vida, aqui eu tô com pouca vida mesmo. Bora. Já é. Falei. É difícil. É muito difícil. Mas é. Conseguimos chegar um pouquinho longe. Vamos concordar que foi uma evolução. Vamos pra loja. O que a gente pode comprar na lojinha com isso daqui? Estatísticas. Tempo de jogo, quase uma hora. Tempo na arena, 30 minutos. Oponentes derrotados, 888. Chefes derrotados, 9. Cristais gastados. Moedas gastas. Dano recebido. Dano dado, 43 mil. Mas é um jogo divertido. Vamos lá, a loja da arena. Tá. Tem quase 1% de chance de dar dano crítico agora. Eu não tenho uma moeda pra nada, infelizmente. Tá tudo bloqueado. Eu não sei como eu consigo os gnomos e eu vou tentar mais uma no Draco. Oi! Ah, superfície da arena. 20? Cara, eu não vou gastar diamante, tá? Provavelmente eu vou gastar, mas agora não! Não é possível que eu só tenha que enfrentar o Draco. Seu poder é incrível, aham. Eu vou acabar com você, Draco. Mentira, não vou não. Olha isso! É possível desviar disso e dar dano nele ao mesmo tempo? É. Não é possível. Eu me recuso a acreditar que isso é possível. Caramba! Isso é difícil. Eu não vou agora, não. Tchau. Só quero saber pra onde é que é. Ai, eu saí. Ó, aqui mostra onde é que tem cada um.
sim, tá. Cadê os gnomos? Meio que confirmado, os gnomos não estão no mapa. Isso é meio estranho. Hã? Que é dificuldade? Big Bone, Max. Que isso é um miojo? Pera, eu vou batalhar com um miojo. Meu Deus, é um miojo. É o miojo mesmo! Meu Deus, eu tô lutando contra o miojo. Que jogo incrível! Meu Deus. Ai, meu Deus, esses miojos devem tirar tanta vida, sério. Meu Deus do céu! O bicho é um miojo que atira miojo! Caraca, que incrível! Que incrível, que incrível, que incrível! Um dos melhores jogos já feitos pela humanidade. Oh, eu tô com uma vida. Ai, música de Castle Crashers. Amo, amo, amo Castle Crashers. Castle Crashers é meu jogo favorito de todos os tempos. Não sei se vocês sabem, mas Castle Crashers foi um dos primeiros jogos que eu já joguei na minha vida. Falando sério, assim. Um dos primeiros jogos que eu já joguei na minha vida, no Xbox 360. Cara, por que que eu estou batalhando contra o miojo? Tipo, esse jogo faz todo sentido. Se o Ian entrar na live, eu só vou falar pra ele. Seja bem-vindo a um jogo que você batalha com um miojo. É. Agora eu vou chamar esse jogo de O Jogo que você batalha contra um miojo. Uou! Ele deu um predictzão ali, ele sabia pra onde eu ia. Uou! Ele sabe pra onde eu vou. Esse miojo é meio pistola. Eu vou enfrentar de novo. Porque é uma batalha fácil. Tá entendendo? Mas onde é que tem Big Bone? Aqui nos controles tem Big Bone em algum lugar pra eu poder usar? Não. Talvez me dê alguma coisa, né? Nunca se sabe. Eu vou continuar batalhando com o miojo, então. Eu não sei de qual chefe exatamente é essa música, mas é de um chefe de Castle Crashers. Deve ser do primeiro mesmo, eu não lembro, provavelmente não. Eu nunca imaginei que eu diria isso, mas esse miojo tá difícil de matar. Ou que miojo brabo. Ui! Paca, quem é esse cara gritando Big Bone? Será que, tipo, tem uma propaganda desse miojo que fala isso? Porque com Flex Tape foi assim. Flex Tape! É. Eu não sei o que eu tô falando mais, eles já perceberam isso. Ai, o ruim é que ele sabe pra onde eu vou. Ele prevê pra onde. Ah, entendi. Então ele prevê pra onde eu vou. Beleza, beleza, beleza. Entendi tudo agora. Os miojos sabem pra onde eu vou. Eu já sei exatamente o que fazer com ele. Porque o miojo sabe pra onde eu vou. Então é só eu trollar ele. Se eu ver que o ataque dele tá vindo, é só eu ir pro outro lado. Big Bone. Olha só. É só eu desviar normalmente, como uma pessoa normal, mas não só ficar andando pra frente e pra trás. Ó, viu? Viu como é que é mais fácil? Ele tenta prever pra onde eu vou e acaba se ferrando. Viu? Viu só? Viu o que eu tô falando? Ó, dano crítico. 42 dá o dano crítico. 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 Ai não, cara. É muito difícil, muito. Eu vou tentar comprar mais vida quando eu vou conseguir mais vida. Ó, vamos lá. Vamos mais uma na arena. E aí, o que eu conseguir na arena de vida, eu volto para enfrentar o miojo, tá?
Miojão, miojão, é grandão. Um miojo bem grandão pra te matar, meu amigão. Aqui tá tudo bem desenhadinho e eu realmente não vejo os gnomos. Então vamos. Aqui somos nós, Bloody Arena. Arena sangarenta, sangarenta, sangarenta. Pam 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 pam. Frog versus Betting. Isso não é o Betting. Ai, não. Eu odeio quando ele me acerta. Peraí, o quê? Quando ele me acerta é trágico. Aí lasca. Tenho que juntar a vida. Mano, tudo bom? Eu só vou jogar isso daqui pra não ficar sem dar dano em você, tá? Não imagino passar esse jogo sem usar ataques especiais. Tipo, todos os chefes, até o Draco, sem ataque especial. Ai, ah! Deixa eu ver os comentários. Ninguém ainda. Big Bon! Aê! GG. Easy Game! Pode vir. Pode vir todo mundo. Acumula em cima de mim que é melhor. Parece sarcasmo, mas acumula mesmo, que aí eu faço isso. Ai, esses pedacinhos de granada me dão dano. Ah, então tudo me dá dano aqui, eu não sabia. Bota fogo no negócio. Não botou fogo, não, cara. Tem que torcer pro time de futebol. Nesse jogo eu estou torcendo para o Botafogo. Botafogo, Botafogo, faz todo sentido. Ô, cara. Quanto policial que tem nisso daqui? Eles tinham que fazer esse jogo não ser por tempo, e sim por inimigo matado. Tipo, a cada inimigo... Ah, quando você matar uma certa quantidade de inimigos, você vai pra próxima horda. Mas não, é tudo baseado em tempo, sabe? Você não pode matar nenhum inimigo que você vai pro chefão. Se você matar o chefão, os inimigos vão continuar te perseguindo. Aqui, pum, pum.
Subiu pra caramba, hein, nossa vida. Estamos com mais esperanças. Fake cot, fake cot. Cadê o fake cot? Fake cot. False cot, não é fake cot. Sai, cot. Quando eu vi o nome False Cot na minha tela, eu já comecei a imaginar o que esse bicho poderia ser. E de todas as opções, com certeza essa aqui era pior. Não que o bicho é ruim, tipo, foi feito pra ser ruim, sabe? É um chefe feito pra ser criativo, sabe? E é muito criativo. Eu não pensaria em fazer uma versão bootleg de um dos outros personagens. Yes! Nossa, ele também vira pelúcia. Ele também começa a pegar fogo. Consegui. Peguei o coraçãozão. Basicamente, agora a gente tá bolado. Porque eu peguei o coraçãozão e tô com duas barras inteiras de HP. Pra mim, os danos críticos são muito chatos. Tipo, podia dar bem mais. Porque é um dano crítico, a chance de dar ele é muito baixa. E só dá 10 tiros normais, que eu dou muito mais rápido. Uau! Oh, yeah! Toma. Todo mundo, sai daqui. Nossa, eu odeio essas granadas. Não sei se é uma granada, não sei o que é isto. Mas esse negócio. Toma. Pra vocês ficarem espertos. Sai. Toma. Ah, meu Deus, chegou o chefe. Ah, não, esse cara aí é... Ah, não, esse cara aí é dose. O jogo tinha travado. Medo de ter dado aqueles crash absurdo no meu PC que encerra a live na hora. Tá, é só eu não pegar a radiação. Não é difícil. Só não pisar nessas pequenas poças que ele faz. Você vai vir pra cima? Você vai? Você não devia. Você é malcriado. Já faz xixi na cama, de certeza. Certeza, mano. Papai Noel me mandou um papel lá do Polo Norte falando que você faz xixi na cama. Faz todo sentido. Papai Noel existe, tá? Se você acredita no Papai Noel, é... Continua acreditando. Você é genial, cara. Você é uma pessoa que não foi afetada pelas outras pessoas como eu fui. E descobri bem cedo. Aê, tá triste, tá tristinho. Tá triste, muito triste. Triste.
E aí, você quer me cercar, é? Você quer me cercar? Oi, doido, você quer me cercar? Toma isso daqui, então. Você quer me cercar? Então me cerca, vai. Me cerca, encosta em mim. Não, encosta não. Desculpa, desculpa. Não é possível que eu morri. 18 de vida. Dá pra eu renascer? Ah, não tenho o suficiente. Cara, 18 de vida é muita sacanagem, sério. 18! Deixa eu ver os comentários. Nenhum ainda. A live tá atrasada demais, sério. Eu tô aqui, eu tô vendo a live. Pra mim, ela ainda tá enfrentando fake cot. A cada inimigo que eu derroto, ele aparece. Tá, agora a gente vai pegar as vidas e voltar pra enfrentar o miojão. Pronto. Bora lá. Olha, já era minha live, uau. Big Bone! Ai, tira 2 de vida, cara. Ah, cara, aí é meio injusto. Tipo, a hitbox do miojo é ruim. O miojo encosta em mim mesmo sem ter encostado. Não chegue perto de mim. Ah, sai daqui. Não! Sem Big Bone. Eu não quero Big Bone. Big Bone, não. Uou! Desviando a 1 milhão. Ah não, você tá zoando. O miojo me deu dano sem o miojo estar lá. O miojo não existe, o miojo não é desse universo. Ah, já era, 1 de vida. Não dá. É muito injusto, eu tô falando, é injusto demais. O miojo não me acerta, mas eu tomo dano sem ele me acertar. É impressionante, impressionante. Não, eu vou detonar esse miojo nessa live ainda. Caramba, cara, um miojo supremo, agora que eu tô vendo. Pra onde é que eu ando? Pra morte ou pra morte? Agora é hora de escolher, hein? Você prefere morrer ou você prefere morrer? Escolhe. Você prefere qual dos dois? Ai, Clara! Cara, é injusto demais. Não tenho palavras pra descrever o quão cagado é isso daqui. Porque não tem lógica, não tem sentido.
É só sim, e ponto final. Você vai obedecer, você vai morrer sim, não tem motivo. Já era, não tenho o que fazer. Pra onde é que eu vou? Às vezes ele atira em mim, às vezes não. Às vezes não. Não tenho o que fazer, não tenho o que fazer. Cara, olha esse hitbox, miojo, estava a 2 metros de mim. Ah não, já era, já era. Não tenho o que fazer. Mexeu com o Big Bom, ele vai te matar. Nossa, esse é um dos chefes mais injustos desse jogo, de longe. Provavelmente a própria... O chefe final deve ser mais... Como eu tomei... Chega, tchau, tchau. Acabou a live, ninguém assistiu. Eu tô simplesmente revoltado. Muito revoltado com esse miojo. Porque não faz sentido. Como é que eu perdi tanta vida em segundos? Ah, tchau, sério.